sou o único. O único super-homem. Mas já sabe como é que essas coisas são, não é? Não se pode ter um bocadinho de sucesso, não é? Mas quando a crise é grande, pior. Por isso é que dizem aí à boca pequena, por este caminhar qualquer dia aparece outro super-homem. Agora, desculpe, mas tenho que ir embora. Espera aí. Tenho que ir embora. O que é que se passa? Estou a sentir umas vibrações muito estranhas. Tenho que ir embora. Está-se a sentir mal? Não, é... Os meus superpoderes estão-me a dizer que neste momento estão a carregar 108 mil contos numa carrinha. Eu tenho que ir embora. Por isso, olha, deixo-lhe aqui o meu... Muito bem. Espera lá, homem. O que é isso? É sempre assim. Cada vez que tiro o S... Desequilibre-me ligeiramente. Mas porquê? Então porquê? Então não vê que o S quer dizer centro de gravidade. Ah, bom. Oh, santa ignorância! Tudo bem! Você vende cintos de castidade para homens? Vendo para homens, para mulheres e também dos outros. Quais outros? Então dos neutros. Não, o unissexo. Olha, e qual é a diferença? Então o cinto de homem leva mais material. Está bem vestido hoje. Você só vive disso, dos cintinhos? Não, praticamente. Bem, vivo dos cintos e dos seus derivados. Ora, essa. Quais derivados? Bem, é que eu explico, é que eu tenho um negócio paralelo. É uma fabriqueta de chaves. Acredite, Sr. Cruz, que eu não tenho mãos a medir. Explique-me lá uma coisa. Em pleno século XX, você quer-me convencer que um objeto desses se vende com êxito, com sucesso? Garanto-lhe. A filosofia subjacente ao cinto de castidade mantém-se. Agora, o segredo está em adaptar ao cinto as alterações que satisfaçam os clientes mais exigentes ou mais sofisticados. E como é que faz isso? Então, eu quero um exemplo. Por exemplo, uma mulher gorda. Sim. E larga. O meu cinto passa logo a ser um recinto. Thank you.
Eu sou bruto. Quem dizeria? Brutus, o gladiador. O que é que o traz por cá? Venho a oferecer-me aos partidos lusitanos. Não percebo. Não percebo. Então, como eles andam sempre a gladiar-se, talvez precisem dos meus serviços. Mas olhe para mim, pois mais uma vez. É que eu, além de fininho, talvez não sabia, mas ficam a saber que eu, além de fininho, também sou um potencial divulgador da cultura. O que é? Espera aí. Cultura em fascículos? Cultura em fascículos? Porque não, agora é a moda, senhora. Já temos que acompanhar a moda. A moda é o fascículo, o capítulo, conta a gota, o gota a gota. Está bem, está bem. Mas o que é que eu tenho a ver com isso? Bem, efetivamente não tem nada a ver com isso. Mas eu vou explicar. Eu, antes de me meter verdadeiramente no negócio dos fascículos, eu fiz uma prospeção de mercado. Sim. Interroguei-me, fiz 4 seminários. Sim. 2 reuniões. Sim. 1 meeting. Sim. Ainda hoje estou para saber o que é que quer dizer. Sim. E atirei-me assim de cabeça para a divulgação. Quer dizer, você tem outras pessoas a trabalhar consigo? Não, trabalho sozinho. Ah, é? Então, quer dizer, eu reúno comigo próprio, falo comigo mesmo. Sim. E as decisões finais tomam-se ao espelho. E depois dessas discussões consigo próprio, começou a vender fascículos? Mas, quer dizer, comecei... Não, logo não. Antes, porém, eu fiz aqui uma remodelação na minha velha padiola. Uma velha cara, dei-lhe assim... Pois. O senhor sabe melhor do que eu, que para a apresentação do artigo está diretamente na ordem do êxito da venda. Já ouvi isso em qualquer lado? Já. Fui eu que disse ao telejornal. Ah. Aliás, o grande chefe Cruz em pé parece que nunca viu filmes de cowboys, de índios. Então não via, mano. Vocês até atacavam sempre em círculo. É. Já agora, explico-me essa coisa de atacarem assim sempre em círculo, em círculo. Vocês europeus não percebem nada de índios. Então era uma técnica. Atacávamos sempre em círculo, porque se fosse em linha, não cabíamos no ecrã. Oh! Claro, depois transformou-se num vício. Daí o círculo vicioso. Ah, bem, ó, senhor. Senhor? Raio de Luar. Que raio de nome? Eu sou o Raio de Luar. Au! Raio de Luar. É de nascença. Imagino. O meu pai detestava luar. Eu nasci numa noite enluarada. O meu pai até disse à minha mãe: ó rosa enjeitada! A rosa enjeitada era a minha mãe. Ó rosa enjeitada! Que raio de luar era eu. Au! Licença, que coisa aqui. É que me doem tantos bicos de papagaio. Para que eu ajude a tirar-lhe a dor. Mas você é um papagaio? Não. Não. Aqui no 1, 2, 3, o papagaio é você. Eu sou um pombo. Sou um pombo de Lisboa. Se é um pombo de Lisboa, então já deve ter ouvido falar em Stuart de Carvalhais. Sim, sim.
costumava dar milho ao meu avô no Recio. Quem era o seu avô? Marquês do Pombal. Marquês do Pombal. Uhum. Tinha sangue azul. Olha, então... Então o seu avô não dava, com certeza, para arroz de cabidela. Ah, essa piada, Sr. Cruz, aqui é que não tem cabidela. Eu sou um pombo de linhagem.